quase me põe louca, né? Eu? Vai, me ajuda aqui, porra. Coloca isso daí na geladeira. Que mulher linda, que eu amo muito, a maior atriz do Brasil. Você fica tão gostosa assim quando tá com raiva. Preciso ter uma conversa séria com você. Dá um beijo. Beijo. Você já tomou seu remédio hoje? Francisco Carlos, eu preciso fazer o nosso almoço. Eu duvido que você não goste. Acho melhor você passar o seu colírio, senão vai piorar essa sua infecção. Ai. Ai. Beijo tudo, meu amor. Vejo a maciez das tuas coxas através do meu nariz. Vejo o gosto do sangue que te mantém viva. Vejo o sabor açucarado da tua pele avermelhada pelo sol. Vejo o som dos teus gemidos de melodia lânguida. O gato alaranjado. O gato alaranjado apareceu de novo ali na janela, Francisquinho. Traz aquela oncinha pra mim, traz. Não existem gatos alaranjados. Traz a minha oncinha pra mim, Francisquinho, traz. Você tomou solite hoje? Flor de Lótus, você não tomou nenhum comprimido. Como é que você quer ficar boa? Acha que o governo distribui lítio de graça para a população? Todo o meu último cachê em publicidade investido nesse tratamento, você não tomou nenhum? Traz a minhãozinha, Francisquinho! Traz ela aqui agora, agora, agora! A liberdade no horizonte do Brasil. Vamos passar nossa peça, vai. Semana passada eu errei a marcação da yoga. Já raiou a liberdade, já raiou a liberdade no horizonte do Brasil. Já raiou a liberdade no horizonte do Brasil. Já raiou, já raiou, já raiou. Se você não tomar sua medicação no horário, vai jogar o meu dinheiro e sua vida no lixo. A minha vida já é um lixo. Você vai matar a gente de tanto calor assim. Pelo menos a gente não corre o risco da visita de mais um gato alaranjado. Idiota. Onde você vai? Francisco, fala comigo, Francisco. Francisco.
Fica aqui, vai. Fica aqui, meu amor. Fica aqui. Eu preciso ter uma conversa séria com você. Amor? É. Amor. Faz tempo que você não me chama de amor. É que faz tempo que eu não sinto amor. Se você me deixa triste. Mas eu nunca mentiria pra você. Obrigado pela sinceridade. Mas é que não é com você. É... comigo. Desde que essas crises começaram a me atormentar, que eu não consigo sentir mais nada. Nada de espécie alguma. Não é só amor. Você estava sentindo raiva quando chegou do teste do seu musical. Eu estava fingindo raiva. A maior atriz desempregada do Brasil. Eu já te contei sobre as sete fases da carreira do ator? Quê? Sete fases da carreira do ator. Vai. Primeira fase. Quem é? Francisco Carlos. Segunda fase. Vamos trabalhar com... Francisco Carlos. Terceira fase. Eu tô fazendo um curtinho aí, eu tô precisando de um ator do tipo... Francisco Carlos. Quarta fase. Vem cá, você conhece algum ator jovem? Do tipo... Francisco Carlos, jovem. Quinta fase. Quem é? Francisco Carlos. Sexta fase. Vem cá, aquele ator, o Francisco Carlos, tá vivo? Tá, e a sétima? Francisco Carlos. Francisco Carlos. Francisco Carlos. Você sabia que a produção do espetáculo já estourou o orçamento mesmo antes de começar? É. Desse jeito a gente vai ter que pagar pra trabalhar. Ah não, mas uma hora o dinheiro vem! Ah, se vem! Ah, me ajuda aqui com os pratos, já. Tá. Beleza, né? Aqui, ó. Você quer um jazz ou uma bossa nova? Não, jazz não. A vida é bossa nova. Você é minha vida. Eu sou uma bossa nova? Ai, que bobo. O quê? Ai, como você é louco. Amor,
tenho uma coisa muito séria pra falar pra você. Ah, não me venha com esse diálogo barato de novela paraguaia. Tô sendo o mais sincero possível. Ah, a sinceridade é muito cafona, Francisco Carlos. Ai, peraí que eu preciso fazer xixi. Eu sou estéreo. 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 Gatinho, pega o papel higiênico que tá naquela sacola que eu trouxe do mercado e traz aqui pra mim, por favor. Esse negócio de farmácia aqui. Quê? Você trouxe o barbeador que eu te pedi? Peraí, farmácia? Ah! Ai, não. Me dá isso aqui. Isso aqui é uma surpresinha. Eu vou te contar daqui a um minutinho, tá? Ai, eu acho que eu vou ficar cego pra sempre, viu? Essa paranoia arde. Arde. Amor, realmente eu tenho uma coisa muito séria pra falar pra você. Positivo. Mas não é uma notícia boa. Certeza não é nada positivo. Positivo. Mas assim é a vida. Eu tô grávida. Achava que a louca do relacionamento era eu. Você nunca mais se atreve a falar comigo. Eu tô numa super boa com você, abrindo meu coração, colocando todo o dinheiro ralado que eu ganho aqui nessa porcaria dessa casa pra tentar construir um relacionamento com uma mulher que me confessa que é frígida e não consegue sentir nada na vida. Me arrisco fazendo um texto de teatro de um autor pé de chinelo enviado, amigo teu, que ninguém sabe quem é. Uma produção capenga, sem grana pra divulgação, pra te dar uma chance como atriz pelo simples fato de você ser casada comigo. E o que eu ganho em troca? Nada. Nada vezes nada.
E quer saber? Pode ligar pra esse seu amigo dramaturgo, dizendo pra ele que eu tô fora, entendeu? Fora desse lixo pseudo novela e vaga que ele escreveu. Vire-se! Vê se contribui com alguma coisa concreta aqui dentro de casa. Vai trabalhar no spot de garçonete como a maioria das tuas amigas fracassadas. Mas... Francisco, eu achava que você queria ter um filho comigo. É, e a estreia da peça é a semana que vem. E daí? E daí? E daí? E daí? E daí que eu quero que essa sua carreira de galã nordestino pobre, que só é chamado pra fazer porteiro, faxineiro, presidiário, amante latino, faça com que essa sua cegueira passageira dure pro resto da sua vida de ator frustrado pra sempre. Aí outra, não fala mal do meu amigo dramaturgo, não, porque ele escreveu Dramáticos Demais de graça pra você, seu louco! Ah! Aliás, você não tem dinheiro pra pagar ninguém? Tá todo mundo reclamando que você explora os técnicos dessas suas produçõezinhas sem cenário. Essa tua síndrome de estrela que ninguém nunca ouviu falar. Famosa, meu amor. Famosa é a Madonna, o Michael Jackson. A gente é o quintal. O esgoto de Hollywood. O esgoto de Hollywood. Acorda, Francisco Carlos. Acorda. Onde é que você tá indo? Não interessa. Deixa essa mala aí. Não toca em mim. Por favor, desculpa. Meu Deus, eu não tenho pra onde ir. Fica aqui, desculpa. Eu só tenho 30 reais, eu não tenho pra onde ir. Eu bebi um pouco demais. Você tá completamente descontrolado. Se eu soubesse que você não queria um filho meu, eu jamais teria parado de tomar um anticoncepcional. Vamos ensaiar nossa peça. Semana passada eu perdi a linha do meu personagem. Eu não sei se eu faço Stanislavski ou Brecht. E daí? Eu odeio a realidade. A realidade é o funeral das ilusões. O fracasso é uma ilusão. Mas você não é uma ilusão. Nem você. Vamos fazer essa peça ainda? Não sei. Você sabe como é que tá a minha cabeça por causa desse apartamento que a gente não consegue manter? Por causa dessa produção que a gente não sabe se vai dar certo? Dessa profissão instável que a gente escolheu pra nossa vida? Olha, olha... Se você quiser, eu conheço uma clínica de aborto que fica ali na Avenida Paulista. E a gente pode tentar. Para, meu amor. Para. A gente vai ter esse filho sim, meu amor. Você sabe que meu maior desejo... é ter esse filho com você. Isso. Francisco, eu realmente eu não sei o que te dizer. Então fica calada. E vou me ensaiar. Não, mas é que eu realmente eu tô muito confusa. Eu preciso ligar pro produtor, eu preciso fazer a prova de figurino, eu preciso mandar e-mail pros jornalistas. Mas ainda tem muito o que fazer. Muito. Francisco, desde que eu te conheci, eu nunca mais nem sequer olhei pra ninguém. Fatos são fatos. Bom... Eu realmente... Eu preciso ficar um pouco só.
Mas e o espetáculo? Que espetáculo? Eu tô falando da minha vida. Da nossa vida. Eu vou para um hotel. Flores de Lótus. Você não tem dinheiro nem para um café. Francisco Carlos. Eu não gosto de tomar café. Estéreo. Senhor Francisco Cláudio. Francisco Cláudio? Francisco Cláudio? Francisco Cláudio? Francisco Cláudio, não, não sou eu! Francisco Cláudio! Francisco Cláudio! Flor! Eu não sou o Francisco Cláudio! Assim, monges, o tempo
demais. Dois desequilibrados. Dramáticos demais. Te juro, mon amour. Dramáticos demais. O tempo vem nos tornando dramáticos demais. Sorrindo e cantando. Dramáticos demais. Dois desequilibrados. Dramáticos demais. Te juro, mon amour. Dramáticos demais. Dramáticos demais. Dramáticos demais.